Saúde é um problema em todo o Brasil. Estamos acostumados a assistir reportagens pela televisão, ler notícias dos jornais, de hospitais em quase todas as cidades brasileiras, fechando as portas, encerrando serviços, corredores cheios de doentes à espera de um tratamento que não vem. Bom Jesus do Galho, cidade vizinha, Caratinga, a coisa também era mais ou menos assim. Era. Hoje, a realidade é totalmente diferente. E para conversar sobre isso e falar sobre essa realidade atual da saúde em Bom Jesus do Galho, nós estamos recebendo Joel Tristão Júnior, mais conhecido por Juninho, para os mais íntimos, que é presidente do Hospital Aminas, que é a Associação Mineira de Assistência à Saúde. É um prazer recebê-lo aqui, Joel. Sei do seu tempo árduo, porque você faz de tudo um pouco. E vamos tentar conversar um pouquinho sobre a situação da saúde, esse bicho papão que vocês domaram lá em Bom Jesus. Oi, Edilson. Eu quero agradecer pelo convite. Nós estamos aqui para conversar um pouco sobre saúde. E o que a gente puder contribuir e ajudar aí a região, a gente está aqui justamente para isso, para tentar esclarecer alguns detalhes sobre saúde. Mas antes de a gente falar propriamente de saúde e de outros assuntos, vamos falar um pouquinho da sua vida. Aqueles mais antigos certamente sabem bastante da sua trajetória. Os seus alunos também sabem um pouco da sua trajetória, mas tem muita gente que não sabe. Dizem que você chegou até a jogar futebol, foi jogador profissional, o que é isso? Edilson, na verdade eu sou nascido em Bom Jesus do Galho. Meu pai, o Joel Tristão, é um esportista que dedicou a vida ao futebol e a gente foi criado nesse meio. E eu tive a oportunidade, aos 15 anos de idade, de jogar na Ponte Preta em Campinas e no América Mineiro. Depois eu retornei para Caratinga e também fui jogador do Esporte Clube Caratinga e principalmente da Associação Esportiva Bom Jesus, que é... Na verdade, é a equipe de Bom Jesus do Galho, que é uma das principais equipes amadoras da região. E parou de ser jogador por quê? Joelhinho? Quando eu fiz 20 anos, eu rompi o ligamento cruzado dos dois joelhos e infelizmente não pude prosseguir a minha carreira. Hoje a coisa seria diferente, né? Hoje seria diferente. Eu, na primeira oportunidade... Eu fiz uma cirurgia com o Neilo Lasmar, mas nós não tínhamos as técnicas modernas que tem hoje para uma cirurgia de joelho. E infelizmente eu não pude continuar a minha vida de futebol, não. Mas aí depois foi estudar, né? Aí, Edilson, a partir daí eu já estava estudando, eu toda a vida dediquei muito ao estudo. Eu lembro quando iniciei meus estudos, eu falei assim, olha, eu nasci de uma família humilde e eu tenho que... realmente ser o primeiro da classe. E eu conduzi isso até o meu mestrado. Eu consegui fazer as minhas graduações, minhas especializações e o mestrado também. E em 1997, eu ingressei como professor, hoje no Instituto DOCT, o Instituto Ensinar Brasil, mas na Sociedade Presbiteriana de Educação e Pesquisa, a convite do professor Cláudio Leitão, que aqui eu quero agradecer pela oportunidade que ele me deu. E a partir do momento que eu assumi ser professor, eu comecei também, aí eu passei para ser coordenador de curso, diretor do Instituto DOCT também, diretor financeiro do Instituto DOCT. Mas em 94, nós constituímos a empresa Evidenciar Contabilidade e Consultoria Empresarial, que hoje nós temos... há 22 anos no mercado, e essa empresa é uma empresa conceituada aqui em Caratinga no ramo de prestação de serviços contábeis, e nós temos hoje lá, nós atendemos clientes da região toda. Uhum. Em 2002, dentro desses clientes, eu tive a oportunidade de trabalhar na Casa de Saúde Divino Espírito Santo, que hoje é Casa de Saúde União, e aí que eu me envolvi com a área de gestão de saúde, uhum. Na Casa de Saúde. Nós inicialmente trabalhamos como contador e depois nós fomos consultor administrativo e financeiro, que nós passamos a atuar justamente na gestão da Casa de Saúde. Na época, a Casa de Saúde, ela
Ela estava credenciada no SUS? É, a Casa de Saúde na época estava credenciada, mas nós fizemos um trabalho de recuperação da casa também, porque ela, naquele momento, em 2002, 2003, ela também estava com problemas financeiros, e aí ela ficou credenciada na Casa de Saúde até 2014, onde houve o descredenciamento dela. Uhum. Mas em 2013... E você ficou nesse período todo lá? É de 2002 a 2012. Eu fiquei na Casa de Saúde. 10 anos. 10 anos na Casa de Saúde. E foi aí que te deu o gancho para esse trabalho com a Minas. É, aí lá, na verdade, eu me envolvi com gestão de saúde. Quando foi em 2013, né, apareceu essa oportunidade e a gente assumiu o Hospital de Bom Jesus do Galho. Essa oportunidade ela se deu da seguinte forma. Muitos hospitais aqui da região, Edilson, eles pertenciam à Sociedade São Vicente de Paulo. Uhum. E aí, através do Conselho Nacional do Rio de Janeiro, veio uma orientação desse conselho informando que a Sociedade São Paulo ela sairia da gestão dos hospitais. Isso aí aconteceu em Bom Jesus do Galho, aconteceu em Tarumirim, aconteceu em Itaiomi, aconteceu em Governador Valadares, aconteceu em Ipanema. Todos esses hospitais pertenciam à Sociedade São Vicente de Paulo. Hoje já não pertence mais. Uhum. Aí outras associações assumiram esse hospital através de um acordo com a Sociedade São Vicente de Paulo. Sim. Por quê? Mantendo essa postura de uma instituição filantrópica. Filantrópica. Todos eles mantêm essa postura de instituição filantrópica. E eu hoje tenho a oportunidade de estar à frente do hospital como presidente dessa instituição. E essa mudança aconteceu em 2013? Foi em janeiro de 2013 que aconteceram essas mudanças. Que aí vocês passaram no caso, a Minas, ela já existia? Não, houve uma mudança da denominação. Deixou de ser Hospital São Vicente de Paulo para passar a ser Associação Mineira de Assistência à Saúde a Minas. Uhum. Ou seja, houve uma alteração do estatuto com a eleição de uma nova diretoria. Sim. Com a mudança do nome da instituição. E como é que era a situação do Hospital São Vicente de Paulo quando vocês assumiram? Olha, Gilson. Aliás, antes de vocês assumirem a gestão. A situação era o seguinte. Como você abriu o programa falando das dificuldades que os hospitais hoje enfrentam no Brasil, lá em Bom Jesus também era dessa forma. O hospital ele estava com atraso de pagamento de fornecedores, atraso de pagamento dos funcionários, há 4 meses não pagava o salário dos funcionários, não pagava os médicos há 90 dias, e na verdade chegou um momento que o hospital ficou fechado por 3 dias lá. E tinha uma coisa também, né? Aquisição de equipamentos era coisa muito difícil, então muitos equipamentos estavam obsoletos e não se prestava o atendimento integral aos pacientes. As transferências eram obrigadas a acontecer. Deixa eu te explicar, só para você ter ideia em volume, que depois a gente vai conversar sobre o atual estágio do hospital lá. Quando nós chegamos lá, o hospital ele fazia em média umas 16 a 20 cirurgias por mês. E ele atendia como se fosse um grande posto de saúde, de forma desordenada, e os equipamentos realmente 90% obsoletos, e já não atendia às exigências da vigilância sanitária. Inclusive, 3 dias após a gente assumir o hospital, a vigilância sanitária foi lá para lacrar o hospital, para realmente fechar o hospital, porque ele não funcionasse mais, porque ele já não cumpria, né, quase que 100%, das exigências da vigilância sanitária. E as exigências são cada vez mais intensas, mais sérias, né? A vigilância, ela hoje, na verdade, ela trabalha quase que mensalmente fazendo as cobranças em relação às normas que têm que ser adotadas pelos hospitais. E não são poucas, né? Não são poucas. Inclusive é o seguinte, as mesmas normas são adotadas, por exemplo, no Albert Einstein, em São Paulo, ou no Sírio-Libanês, é adotada no Hospital de Bom Jesus do Galho. O Bom Jesus do Galho tem que cumprir a mesma coisa que esses grandes hospitais cumprem. E aí, estava todo esse caos e chegou a ficar 3 dias... 3 dias fechado, sem atendimento à população. Nossa. E a partir daí, quando a gente foi procurado, também a gente tem que deixar
né, esse registro, Edilson. É muito importante, né, vocês darem essa oportunidade para a gente falar sobre isso. Né, foi a Sociedade São Vicente e Paulo que procurou, né, que me procurou para que eu fizesse uma equipe para assumir o hospital. Então, eu fui procurado para assumir o hospital. E aí, foi uma forma que eu achei para dar uma contribuição para a minha comunidade. Porque eu saí de lá muito jovem, né, a minha vida profissional foi realizada em Caratinga. E eu até costumo falar, né, Caratinga foi a cidade que me deu as oportunidades. Mas eu tenho que ajudar a minha comunidade, eu tenho o que eu puder fazer para o Bom Jesus do Galho, eu sempre estou fazendo. E o hospital foi uma oportunidade que eu tive, né, para justamente poder prestar, ajudar as pessoas da minha comunidade. É uma forma de você dar uma resposta positiva à sua raiz. Isso, com certeza. Onde seu pai viveu, onde você... Não, ele está lá ainda, minha mãe está lá ainda, meus irmãos estão lá ainda, os meus amigos estão lá ainda, né, as pessoas que fazem parte da minha história estão lá em Bom Jesus do Galho ainda. E talvez a parte mais importante, que é a base, né? Que é a família. Hoje você é resultado de uma educação, de uma estrutura que a sua família te ofereceu. É, graças a Deus eu tive a oportunidade justamente, né? Meu pai é uma pessoa que realmente minha mãe educou a gente com muitas normas, com muito rigor, e toda a vida eles procuraram orientar a gente para a gente ir para o caminho do bem. Isso. Joel, um momentinho só. Nós vamos a um rápido intervalo, aqui é igual naquela escolinha, sei que é professor, vapt-vupt mesmo, e aí nós voltaremos para continuar tratando desse importante assunto.